Namastê. Agora vamos falar desta daqui, a Putra Bhava, ou quinta casa, quinto pavilhão. E aqui as coisas começam a ficar um pouco mais delicadas, porque dependendo se você nasceu em latitudes acima ou abaixo dos trópicos, em zonas temperadas, podem acontecer distorções, e mesmo que você, digamos assim, tenha como ascendente Virgem Sideral, onde teoricamente o Virgem Sideral, a quinta casa cairia em Capricórnio Sideral, pode ser que não, ok? E para isso a gente conversa em sessão e tal, porque a gente usa o sistema de casas desiguais, aonde o meio do céu ele muitas vezes estica ou encurta as casas que não são as principais que a gente falou, 1, 7, 4 e 10, que a gente falou nos vídeos anteriores. Então, esse quinto pavilhão, ele é chamado de Mantra Bhava, Yantra Bhava, coisas relacionadas a conhecimentos que você adquire através de uma iniciação, através de alguém que te explica como usar aquelas ferramentas. Buddhi Bhava, que é como que você tem a capacidade de resolver determinados problemas que você tem na tua frente, do tipo, cara, você tem que trocar um pneu do carro. Você precisa saber como fazer aquelas ferramentas funcionar. Nesse sentido é o que a gente está falando. E também nessa bhava está relacionado a coisas como crianças e também política, tá? Política num sentido nacional da coisa, num sentido presidência e etc., como instituições governamentais e etc. Se você tem essa conjunção planetária, Júpiter-Saturno retrógrado de maio a setembro de 2020 acontecendo na sua quinta bhava, você provavelmente tem como ascendente o Virgem Sideral. Mas, repito, isso não é uma regra absoluta, isso é uma tendência que deve acontecer, sei lá, no contexto brasileiro, mais do que 70% dos casos. Então, assuntos relacionados a teu filho, assuntos relacionados a projetos que você está criando, mas ainda não estão completamente criados. Assuntos relacionados a fóruns de discussão política. E política não precisa ser necessariamente o que a gente chama de política partidária. Pode ser, por exemplo, dentro do clube que você frequenta, ou pelo menos frequentava antes do Covid, ali tinha dois partidos, vamos chamar assim. Um achava que o clube tinha que fazer uma expansão e outro achava que o clube tinha que vender aquele pedaço e transformar num shopping center. Isso também é o que a gente chama de política, onde visões do que deve ser feito são confrontadas através de assembleias, através das pessoas irem num grande salão, sabá, e ali tomarem decisões. Essa é a essência da Quinta Bhava, por isso que também teatro municipal, biblioteca nacional, todas essas grandes instituições que de alguma forma abrigam grandes salões, elas são relacionadas à Quinta Bhava, todos os parlamentos e etc. Então, pessoas que têm essa conjunção acontecendo ali, provavelmente vão estar sendo tensionados a tomarem medidas em relação a alguma desses fóruns, desses temas que estão dentro desse pavilhão, e muitas vezes vai haver uma necessidade de tomar uma atitude, porém a chance dessa atitude, como em todas as outras situações, ela muitas vezes vai ser dragada pelo outro lado, que vai ser, neste caso, o pavilhão 11,
ou a casa 11. É como se você tivesse ido na Bienal, eu gosto desse exemplo da Bienal porque é bem grande, e você fosse na Bienal porque você queria ir no setor de Ayurveda, porque, sei lá, o Vasant Lad era um convidado especial, e você, tipo, saiu, sei lá, do Recife para ir para São Paulo para ir para essa Bienal porque você queria encontrar aquele cara lá. Aí na hora que você tá ali, você gastou aquele dinheiro com hotel, você gastou aquele dinheiro com passagem aérea, etc e tal. Você tá ali querendo, digamos, estar na palestra do Vasant Lad ou quem você queira. Na hora que o digamos assim, o organizador do evento anuncia que ele tá vindo para sentar ali para dar a palestra, alguma pessoa te liga e fala assim: olha, você agora, aquele projeto que você estava querendo fazer há 10 anos, eu tô com um cara aqui na linha e ele tá ligando do Japão e ele só tem esse horário para falar contigo. E se você não falar nesse horário com ele, você não vai poder fazer esse projeto, etc e tal. E aí, tipo, não vai dar certo. Então, o Bhava 11, que a gente vai falar daqui a pouco, tem a ver com coisas que te dão um retorno para além do esperado, que seria o que a gente chama de lucro puro. Não esse lucro do tipo assim, ah, eu custou 10, vendi por 12. Isso não é o conceito da Casa 11, mas a gente volta lá daqui a pouco. E também envolve você fazer, digamos assim, investimentos tipo previdência, tá? Então, se a pessoa tem um Saturno, principalmente um Saturno, muito bom no mapa, e isso tem vários critérios para chamar que ele é muito bom, a chance dessa pessoa, de repente, poder tirar a previdência dela, isso ajudar muito a vida dela, porque com a história do Covid, não sei o que e tal, aquilo, nossa, foi uma mão na roda e salvou a pátria. Pode acontecer, ou vice-versa. Se o Saturno estiver muito aflito no mapa da pessoa, ela pode de repente ter que pegar um dinheiro da previdência dela e estar com problema, porque a empresa com a questão do Covid, a previdência que não está funcionando, etc e tal. Ela tem algum tipo de apurrinhação nesse sentido. Pode ser alguma coisa do tipo assim, ah, você queria pegar a isenção do IPVA do teu carro. E aí, pelo fato da secretaria estar fechada, você não conseguir fazer, etc. O tema da previdência é um tema que tem bastante a ver com esse quinto pavilhão. E aí, nesse contexto, muitas das vezes, para essa situação ser resolvida, e isso é válido para todos os casos, você vai precisar parar de tentar resolver aquilo que você está querendo resolver, que no caso aqui é o filho, etc e tal, e olhar 180 graus para o outro lado e ver o que que está acontecendo no pavilhão oposto, porque sem pular lá, dificilmente aquela coisa deste pavilhão vai acontecer de uma forma natural, enquanto esse processo de retrogradação está acontecendo. Se você não assistiu o vídeo 1 dessa playlist, foi uma live que a gente fez logo antes desse processo de início da retrogradação, e tem um vídeo, digamos, de zero dessa playlist que a gente gravou com um pouco das explicações também. Agora a gente vai passar para o pavilhão 11, que é chamado de Labhabhava, que é novamente traduzido como lucro ou profit e tal. Mas a gente vai falar um pouco disso, no próximo vídeo. Thanks for watching. Vamos ao. E se você, de alguma forma, tem alguma questão relacionada a isso que a gente falou, no final da série a gente vai falar um pouco de aromaterapia para essas situações também. Om Gum Gurave Namaha.